Bem-vindos a mais um episódio do podcast do nosso Clube de Leitura do Vestibular UEL 2021-2022 da Folha de Londrina. Aqui é a Laís Taini, hoje nós vamos falar sobre Clara dos Anjos de Lima Barreto. Olá pessoal, como estão todos? Aqui é a Patrícia Maria Alves, eu estou empolgada para ouvir as análises do nosso especialista sobre essa obra importantíssima, finalizada em 1922, mas com discussões muito atuais. Nosso convidado de hoje é o professor e mestre em estudos literários pela UEL. Seja bem-vindo, Sebastião Bonifácio Júnior. Obrigada por aceitar o convite. Eu que agradeço ao Folha de Londrina pela oportunidade e vamos lá falar sobre essa obra, né? Vamos lá. Professor, vamos falar do autor primeiro. Que história marcante e triste de Lima Barreto, não é mesmo? Estava pesquisando ele na web e vi que além da a vida dele ter sido marcada por alguns incidentes muito tristes, ele passou a vida dele numa época de transformações muito grandes no Brasil, né? E ele nasceu no Brasil Império, morreu no recém-chegado Brasil República e isso deve ter marcado muito tanto a história dele quanto a escrita dele. Você não poderia falar um pouquinho sobre Lima Barreto pra gente? Sim, então, ele é um autor que ele é considerado como do período pré-modernista, né? Vale ressaltar que esse período literário, ele na verdade é feito através de uma divisão didática e não necessariamente de um período literário consolidado, como, por exemplo, romantismo, realismo, esses outros períodos. Então, era um momento de muita transição, em que, como você mesma disse, o Brasil estava sofrendo grandes transformações, né, em seu escopo social mesmo. E quanto à história do Lima Barreto, sim, de fato, é algo bem triste, né? A gente nota que ele foi protegido pelo... Ele era um escritor negro, vale ressaltar, né? Um escritor afrodescendente que sofreu diversas dificuldades, sofreu muito preconceito, inclusive da própria Academia Brasileira de Letras, que vedou o acesso dele aos imortais, né? Então isso é muito significativo para marcar esse entrelugar da própria obra do Lima Barreto. Vale ressaltar que ele passou por um processo de escolarização muito complicado, também bastante conturbado, porém ele acabou tendo a oportunidade, né, de receber a ajuda do Visconde de Ouro Preto, o que auxiliou, por exemplo, a entrar na Escola Politécnica do Rio. Ao longo de sua vida, ele publicou diversos textos literários em vários jornais, periódicos, revistas que circulavam na época, né? Ele foi um intenso militante político de esquerda, e ao longo da vida dele também, ele sofreu bastante com o alcoolismo, né? Ele era um viciado em álcool e isso foi uma das argumentações, digamos assim, utilizadas para deixá-lo de fora da Academia Brasileira de Letras. E aí no final, né, ele acaba morrendo de colapso cardíaco e acredita-se que seja devido a essa questão mesmo do alcoolismo. A gente leu sobre depressão também, e que ele acabou sendo internado no hospital psiquiátrico, talvez por conta do alcoolismo. Você acha que essa relação, ele não foi aceito, né, pela academia, mas também parece que ele também não estava muito entre os críticos literários, né? Ele sofria essa questão, né? Ele sofreu bastante, e é algo que a gente vê bastante marcado na própria obra dele, né? Porque ele sempre, de certa forma, denuncia essa visão mesmo, esse preconceito que o negro sofre na sociedade. E isso a gente vê que fica bem marcado em Clara dos Anjos, né? Porque ali ele faz um recorte, não só priorizando a questão da raça, mas também do gênero, né? O sofrimento da mulher negra. Então é algo que é carregado ainda mais de significado. E, Júnior, agora que você está falando já sobre a obra, que é a Clara dos Anjos, na história do livro se passa um cenário do subúrbio do Rio de Janeiro no início do século XX, né? E com todos os problemas daquele período, naquela região, questões sociais e sanitárias, no período de modernização e reurbanização do Rio, quando houve a descentralização da população pobre, né? Que eles colocaram os pobres mais para... jogaram para as periferias, né? E é uma situação que o livro mostra muito bem, esse contexto. E eu queria que você falasse um pouco sobre toda essa estrutura em volta da história de Clara dos Anjos, que são descritas no livro, né? Em detalhes, inclusive.
Sim. Então, isso também, de certa forma, condiz não só com o projeto literário e temático do Lima Barreto, mas tem bastante a ver com o período do pré-modernismo, necessariamente. Que ele, esse período visava uma arte mais engajada e crítica à sociedade. Então, é um momento em que os artistas da época notam que havia vários desníveis sociais derivados da urbanização. Então, existiam contrastes sociais, ideológicos, e justamente motivados por essa consciência tardia do atraso brasileiro, né? Então, essas representações, como você bem citou a questão do subúrbio, não só apenas o subúrbio, como também o sertão, as cidades interioranas, tudo isso era visto como representações do atraso do Brasil em relação àquele período, e que não havia, por exemplo, sido notado em épocas anteriores, como, por exemplo, no período romântico, né, em que nós tínhamos toda a idealização, nós tínhamos toda aquela questão do nacionalismo, e isso tudo é glamourizado, de certa forma. Então, esse período procura romper um pouco com essa glamourização. No início desse livro também, Júnior, ele fala um pouquinho sobre a influência de novas religiões, porque ele vai descrever a rua e ter uma igreja protestante diferente da... Até fala que o pai da Clara, que é o Joaquim, todos são batizados na Igreja Católica, né? Porque ninguém quer ter um filho pagão. Mas, no fundo, ninguém na história ali é muito religioso, a não ser a mãe da Clara, né? Mas eles falam dessa... Que apesar de não ninguém ser tão religioso, essa questão de entrar novas religiões ali na rua, de como a população observava, e essa influência também americana, né? Nesse contexto. O que a gente percebe é que... Esse momento ele era marcado por uma grande transitoriedade, né? Aqui no Brasil, sobretudo devido à mão de obra imigrante. Então, por exemplo, você vai ter ali mais para frente a personagem, a Margarida Weber, ela era filha de um alemão com uma russa. Então, na verdade, seria justamente esse momento mesmo de transitoriedade cultural que nós estávamos vivendo naquele período. E eu acredito que isso afete também essa questão religiosa, né? Essa questão cultural como um todo. Júnior, eu queria que você falasse um pouquinho para mim também, para a gente aqui, sobre a linguagem que o livro usa. Eu notei no texto dele que, apesar dele fazer um relato de um Rio de Janeiro de 1880 e pouco, que é onde ele baseia, né, a história dele, que é um Rio de Janeiro em construção, a linguagem dele é muito moderna, né? A forma como ele vê, diferente de livros que, como eu estava até comentando aqui com a Laís mais cedo hoje, diferente do livro que a gente leu, que era O Amor de Perdição, que ele era relatado nessa época de 1880, e ele tinha a linguagem da época, era uma linguagem romântica, um modo de observar diferente, a gente vê uma diferença na linguagem do Lima Barreto, mesmo tentando basear a história dele nesse período. O que você pode dizer para a gente sobre essa linguagem que ele usa, o modo como ele enxerga a sociedade dele em retrospecto e o período literário que ela pode se encaixar? Eu acho que toda essa discussão ela tem muito a ver justamente com o período literário, né? Que nós marcamos aí como pré-modernismo, porque, em geral, ele é caracterizado como reprodutor, digamos assim, dessa linguagem oscilante. Então, ali no Lima Barreto, você percebe uma linguagem que ela é meio erudita e meio coloquial. Então ele vai mesclar, né, diferentemente de Amor de Perdição, que é mais uma linguagem erudita, é mais uma linguagem voltada para a questão culta mesmo, né, para a norma padrão. Já no Lima Barreto você percebe alguns desvios, né, de linguagem que a coloquialidade permite. Então isso é bem interessante a gente fazer esse contraponto, né, entre o romantismo e o pré-modernismo, por exemplo. Porque são períodos literários que elas não são tão longe uma da outra, né? Apesar do romantismo ele ter perdurado por muitos anos na literatura, o pré-modernismo e essas novas linguagens que vão culminar no modernismo num futuro muito próximo, elas já ficam rodeando o romantismo ali no finalzinho, lá no começo dos anos de 1900, e ainda é muito forte o romantismo ainda vai ser forte por mais uns 30 anos ali, e além de ser forte até hoje, para algumas pessoas, né? Mas existe a influência dessa nova linguagem, desse novo ver a literatura fazendo esse jus ali no meio, não tem?
Na verdade, inclusive na própria figura, né, da Clara dos Anjos. Na questão temática mesmo da obra, a gente percebe um diálogo, a gente percebe tanto um afastamento do romantismo quanto uma aproximação nessa tentativa de mostrar, digamos assim, esses estereótipos. Porque eu entendo a Clara dos Anjos como uma espécie de heroína romântica e talvez até trovadoresca, né? Eu ia falar isso também, porque ela me pareceu muito romântica, né? E aí rola uma quebra, porque a personagem dela parecia muito para mim com as heroínas românticas de Machado de Assis, José de Alencar, entre outros do próprio Rio de Janeiro, que relataram heroínas românticas do próprio Rio de Janeiro. Mas, ao mesmo tempo, o que a circunda, né, a situação onde ela está, onde ela se encontra, quebra esse romantismo. Que é um pouco o que acontece com a gente como leitor também, quando a gente entra nesse universo romântico, que a gente cria um sonho e uma empatia com a personagem principal, e a gente acaba, no romantismo, a gente sonha com a pessoa e vai até o fim com ela. Aí, nessa obra, pelo menos, eu vi que teve uma quebra aí e a gente não consegue ter um final feliz. Eu já me adiantando, Laís. Já tá contando a história. Mais ou menos por aí, não é, Júlia? Exatamente. Na verdade, acontece uma espécie de anacronismo, né? A gente nota que ela é uma heroína romântica em um período em que o romantismo não fazia mais sentido, né? Porque o Cassi, ele não tem nada de romântico, né? Ele é puro suco do modernismo. Sim, exatamente. E talvez até do naturalismo, né? Do realismo. E tentava mostrar essas personagens mais vinculadas mesmo à sua essência, né? Igual ali o tempo todo ele é narrado de uma forma atroz, né? De uma forma bem plástica pelo narrador. A gente percebe que há uma perversidade total, né, na personagem. Já que vocês estão dando spoiler aí do livro, vamos contar então a história do livro que o pessoal está ouvindo. Vocês estão deixando a gente curioso. Já tá quebrando tudo, a narrativa. Vamos contar então, Júnior, como é que começa, quem são os personagens principais? Então, a narrativa ela se inicia com o Joaquim dos Anjos, que é o pai da Clara dos Anjos, conversando com o Mahamaki. Mahamaki é o padrinho da Clara dos Anjos. Então, na verdade, o pai dela é um funcionário público, eles moram em uma casa que seria considerada hoje em dia classe média baixa, né, no subúrbio carioca. A mãe da Clara dos Anjos é a dona Engrácia, e lá eles estavam conversando, né, o Joaquim dos Anjos com o Mahamaki, eles estavam bebendo e tal, tomando, comendo ali um tiragosto, até o ponto em que eles já pressupõem a entrada do Cássio, e eles planejam um evento na residência, e em que o Cassi será o violeiro, né? Vamos o Cassi vai ler só. É Cassi Jones, entendeu? É Cassi Jones. Ele incluiu esse nome para dar uma pompa, não é? Exatamente, né? Que já mostra bem essa questão elitista mesmo, né? Da personagem. Uhum. Da família dele também. Bom, a própria mãe dele, né? Que fala que teve um descendente interior. Fala um pouquinho da família dele, o Júnior, como que ele, em que contexto ele foi criado. É bem interessante, né? Porque primeiro mostra esses dois núcleos distintos e depois mostra o entrecruzamento, né, de ambos. Na verdade, o Cassi Jones, ele era um rapaz que ele era conhecido por deflorar diversas moças e também por ter diversos casos com mulheres casadas. Então ele era como se fosse o típico, reproduzindo mesmo, né, o estereótipo do malandro carioca. A família dele é o que talvez hoje nós poderíamos chamar de classe média alta, já morava em um local melhor situado, né, financeiramente. O pai dele era Manuel Borges, que era um homem aparentemente o tempo todo, né, durante a narrativa a gente percebe que ele tentava repreender o filho. Ele tentava ensinar para ele o que era certo e o que era errado, e na verdade quem estragava era a mãe, né? Que era essa Luciana, que é uma mulher extremamente elitista, né? Extremamente presa mesmo a esses valores mais tradicionais. A gente percebe que quanto a esses casos de defloramento e de traição, né, que ocorrem ali na personagem do Cassi,
ela sempre passa pano para ele, né? Ela sempre tenta ocultar as histórias, ela não acredita ou finge não acreditar. Então, ela é essa personagem bem dúbia do começo, até que no fim ela realmente mostra, né? Quem ela é, mas não vou dar spoiler. E Júnior, o livro já começa com o Cassie com um histórico de 10 apuramentos, e eram histórias que saíam nos jornais, então todo mundo ficava sabendo o que ele tinha feito, porque naquele período, quando um homem saía com uma mulher e eles tinham relação, por lei eles tinham que casar, né? O Júnior era você, desculpa aí. O Cassie Jones ia preso e chegava lá. Desculpa. O Cassie Jones ia preso e ele não queria casar com as mulheres com que ele saía, né? E queria que você falasse um pouquinho por que ele não queria e por que ele conseguia se safar dessas prisões. Na verdade, devido a um protecionismo ali mesmo, né? Que não só a família dele, na figura da mãe dele, essa Luciana, tinha em relação a essas atitudes, quanto da própria imprensa, da própria justiça, né? Que era a falha e que revelava justamente esse atraso, né? Brasileiro do período, não só do período, né? Que a gente vê refletido nos dias atuais também. Sim, muito bom. Tem algumas leis dessa época aí, né, que são iguais no Rio de Janeiro até hoje em dia ainda. Exatamente. Tem uma lei no... Fugindo um pouco de assunto, mas tem uma lei no que proíbe ainda andar de cavalo no centro. Olha. Com ela, né? E assim, a gente percebe também... Porque a gente que tem o olhar aqui de 2020 para essa obra de 100 anos atrás, que o papel da mulher, né, naquela época, ele tinha uma demarcação muito forte do que era, né? E era nada, para ser mais cruel assim, né? E eu acredito, lendo o livro, que era por isso que ele tinha toda essa liberdade de fazer o que ele fazia. Ele devia alguma coisa para as mulheres da sociedade, aquelas que a sociedade dava valor. Mas como a maior parte das mulheres, as negras, mulatas, não tinham esse valor, que é o que você encontra nas donzelas românticas, né, que são as brancas, filhas de barões ou filhas de algum tipo de nobreza no Rio de Janeiro de 1880, a elas a lei poderia ser cumprida, agora as outras não. Então ele sabia que não ia dar nada para ele, porque a lei é um pai para os homens, né? Principalmente nessa época. Não, exatamente, a gente percebe isso na própria preferência dele, né? Ele prefere fazer esses defloramentos todos nas mulatas, né, nas mulheres negras que estavam à margem da sociedade. Sim, e como é que um menino tão rebelde como esse, cheio de... já com títulos tão conhecidos ali na região, conhece Clara dos Anjos? Bom, é um episódio bem controverso, né? Na verdade, ele é convidado, porque embora ele fosse... um cara, digamos, da elite, ele também gostava de tocar sua viola e bem nos moldes ali do trovadorismo, né? Então ele é convidado para ir a esse evento na casa da família dos Anjos e lá ele começa a tocar suas músicas e tal e, de certa forma, seduzir a Clara dos Anjos por meio dessa performance. Né? E ela, como uma boa heroína romântica, né, fica totalmente encantada pela sedução dele, né, naquele momento. E aí depois eles acabam tendo um relacionamento, né, eles se encontram escondidos, vale ressaltar, porque o padrinho dela, o Mahamak, já havia avisado a família, né, que o rapaz ali não prestava. E ainda assim ela continua se encontrando com ele, ela não dá ouvidos pro padrinho, até o momento em que o Cassie ele percebe que o Mahamak seria um empecilho para esse defloramento, né? Então ele tinha alguns amigos, né, que parecia até uma espécie de gangue, assim, de pessoas com quem ele se relacionava, e ele vai e combina em dado momento de dar uma surra no Mahamak, que já era um senhor, né?
E aí eles batem tanto nele que acabam levando a óbito, né? Então o Mahamaka ele vai falecer por ter se oposto a esse relacionamento de ambos. O que é muito interessante também para a gente notar essa representação da violência, né, na literatura. Sim, e também tem um histórico, uma hora, em um momento do livro, eles contam também a história de uma menina que o Cassio se envolve, e a menina engravida, e a família, a mãe da menina vai conversar, vai buscar a ajuda da família dele, e a mãe já não aceita, fala que não, o filho não vai casar e tudo mais, e a mãe comete suicídio, né? Então, no início do livro, a gente já tem um pouquinho dessa questão do quanto isso significava, da violência, e também questões assim, do subúrbio também, porque o amigo do pai e do padrinho conhece o Cássio na prisão também, porque ele se envolveu numa briga de boteco, e o Cássio está lá preso por uma outra situação, né? Então a violência está em vários pontos, né, do livro, né? Sim, exatamente. É interessante também o caso da prostituta, né? Em dado momento, uma prostituta, ela interpela ele, né, justamente porque ela foi deflorada por ele e devido à condição da mulher naquela sociedade, ela não teve escolha, né, ela não pôde se casar, não pôde seguir os padrões da tradição burguesa, ela teve que se tornar prostituta. Então, tem todas essas questões realmente relacionadas aí aos defloramentos e ao comportamento dessa personagem que seria basicamente a reprodução do patriarcado, né? E daí o Junior, eles se envolvem, a Clara e o Cassie Jones trocam cartas, porque a família também não é a favor desse relacionamento, né? Não só o padrinho, né? A família também não concordava. E vale ressaltar que até a mãe dele, no final das contas, ela também não gostava, né? Porque ela queria que ele se casasse com uma mulher branca, burguesa, que ele se envolvesse com esse tipo de gente, né? Ela não gostava, na verdade, ela passava pano ali pelo que ele fazia. Sim. Mas o relacionamento dos dois era mal visto por ambas as famílias. E como é que finaliza esse relacionamento, o Júnior? Pode contar o final, aqui a gente manda tudo, a gente conta embora, a gente não tem problema. A gente conta do começo ao fim, as pessoas, os nossos amigos aqui que estão escutando o podcast com a gente, eles também vão precisar ler o livro. E é isso, a gente conta, a gente não tem papas na língua, não. Então tá. Ai. Mas vale ressaltar que é pra eles lerem os livros também, o livro também, sim, né? A gente sempre, inclusive, a gente vai sortear, né, Tati? A gente vai sortear o livro aqui também, vamos fazer um link na descrição desse podcast para as pessoas participarem. E a gente vai dar uma versão impressa do Clara dos Anjos. Aliás, é bom a gente indicar também que esse livro é domínio público, então ele está Ele é disponível na internet, tá tanto na página do domínio público quanto algumas outras edições de book também podem ser baixadas gratuitamente. Lá naquele Google e-books também tem uma edição bem bacana de um PDF do livro. É um livro livre, não existe mais direitos autorais, então ele está realmente para todo mundo ler. Tem uma versão também que fizeram agora em 2017, que essa eu não vi ainda, mas eu vi na internet algumas coisas sobre ela, alguns quadros, que é Clara dos Anjos em Quadrinhos. Uhum. E eu achei a coisa mais fofa do mundo, e até tô com vontade de ter uma só de... só de graça para mim, assim, porque eu achei a coisa mais gracinha. Então, para quem gosta também de fazer uma leitura, gostaria de fazer uma leitura um pouco mais leve, o Clara dos Anjos em Quadrinhos também tem todo o conteúdo, mas em outra linguagem, né? Daí não é a linguagem do Lima Barreto. Não é o que está exigindo. E não é o que está exigindo no vestibular. Daí seria mais uma leitura de lazer, né? Mas eu recomendo. É um complemento, né? É um complemento. Então, gente, leiam o livro, como a gente sempre fala aqui para vocês, lerem, dá tempo, o vestibular é só em março. E o Júnior vai contar o final aqui pra gente agora. E a gente deixa o alerta agora, alerta de spoiler, a partir desse momento. Se você quiser ler o livro antes de ouvir essa página do podcast, por favor. Só tem 70 páginas, é muito simples de ler, é uma delícia essa história. A linguagem do Lima Barreto é encantadora, você vai gostar. Então, a partir desse momento, vai lá, lê o livro e volta aqui. Manda ver agora, Júnior, com você. Agora com você. Então tá, agora que já deixamos o alerta de spoiler.
Bom, então, aí o que, que vai acontecer? A partir da morte do Mahamak, eles continuam se relacionando, porém, ela começa a ficar um pouco desconfiada da natureza do Cassie. Em dado momento, ela começa a sentir determinadas complicações ali de saúde, ela vai até a vizinha dela, e a vizinha suspeita de que ela esteja grávida. Uhum. Então, aí a vizinha avisa para a mãe dela, as duas fazem aquela reunião, né? A Clara dos Anjos muito, muito envergonhada, né? Porque imagina, uma mulher ficar grávida sem ser casada naquele período, né? Uhum. Era realmente algo... Estava fora dos padrões. Já era difícil para as meninas que ele apenas deflorava, imagina para ela que ainda estava carregando o filho dele, né? Exatamente, né? E que tinha ainda a questão da gravidez, exato. Aí elas vão, as três, né, se juntam e vão até a casa da Salustiana, que é a mãe do Cassie, e lá elas cobram, elas intimidam de certa forma, tentam intimidar a Salustiana, né, para que ela tome uma resolução acerca dessa atitude do filho. Elas pedem para que ele se case, que seria o comum naquela época, né? Só que ela se recusa veementemente, inclusive ofende a Clara dos Anjos, né? Chamando-a de negra, mas com um tom pejorativo, porque ela jamais admitiria isso, né? Ela jamais admitiria que uma mulher pobre, negra e tal, se casasse com o filho dela. E a partir disso, elas saem na rua, e desoladas, e a Clara dos Anjos termina com aquela frase, né, de que, na verdade, nós não somos nada nesta vida. Ou seja, eu acho que é bem nesse ponto, não só nesse ponto, mas ao longo de toda a obra, né, e digamos que seria a conclusão, seria a cereja do bolo que o autor faz ali, que seria justamente para marcar essa dupla opressão da mulher negra, né. Ela foi oprimida não só por ser negra, por ser de um baixo extrato social, mas também por ser mulher, devido à questão do gênero, né? Eu acho que é bem interessante sinalizar essas duas características, né? Que poderia ser uma possibilidade de questão aí que cairia, né? Talvez na prova de vestibular. É uma história triste, com um final triste, né? E ela que era uma heroína romântica, agora parece que ela se dá conta, é a hora que ela se dá conta da realidade da situação dela, que o livro acaba com esse elo do passado e ele se torna real, de fato, né? Que eu coloco mais no pré-modernismo. Sim, exatamente. É como se fosse um rompimento, né, com esse romantismo. É como se o autor estivesse demonstrando que o romantismo ele não mais funciona naquela sociedade, né? E eu acredito que também bastante influenciado, né, por escolas literárias anteriores, como, por exemplo, realismo, naturalismo, que procuram muito bem marcar isso. A condição da mulher negra ainda é um tema muito discutido, infelizmente, já foram aí bem anos, né, já, desde quando essa obra foi escrita, um século, e a gente ainda discute a condição da mulher negra na nossa atualidade, na nossa realidade. E eu queria, Júnior, que você falasse um pouquinho sobre por que você acredita que a comissão do processo seletivo do vestibular da UEL selecionou essa obra? Talvez a atualidade do tema, mesmo 100 anos depois? Eu acredito que é um romance muito atual, né? A gente vê várias representações do atraso brasileiro ainda se refletem na nossa sociedade. Como, por exemplo, essa própria, que você havia citado no começo da entrevista, sobre a própria constituição ali da favela, né, das periferias. Isso ainda se mantém nos nossos dias. Na verdade, as pessoas elas foram relegadas às margens da sociedade, e principalmente no Rio de Janeiro que a gente percebe isso, né? A gente percebe isso bem marcado, porque tem aquela parte de Copacabana, do Leblon, de Ipanema, em que tudo é bonito e onde as pessoas da elite moram. E do outro lado são as favelas, as periferias, em que as pessoas têm péssimas condições, né, de saneamento básico. Então eu acredito que devido a esse tema e também a essa questão da representação do negro, sobretudo da representação da mulher negra, acho que esses foram fatores primordiais, né, para a escolha da obra. Afinal, por mais que a obra tenha sido escrita há mais de 100 anos, ela ainda se reflete na nossa sociedade. São coisas que ainda, infelizmente, acontecem, né?
O que, que você indicaria, Júnior, para os nossos ouvintes aqui prestarem atenção na hora da leitura da obra, que possa cair na prova ou que sejam pontos importantes até para a reflexão sobre o tema que ela permeia? Eu acho que justamente sobre as questões temáticas seria basicamente isso. Porém, também vale ressaltar a questão estrutural, né, do romance, que eu acho muito importante. Igual ali a gente vai ter um narrador onisciente em terceira pessoa, só que de vez em quando ele vai ser um narrador intruso, porque ele vai tecer uma série de comentários acerca das personagens e também dos espaços que são descritos ali. Então a gente tem essa configuração de narrador. A gente tem também a configuração do espaço, que se volta, em geral, para os subúrbios cariocas. Questão do tempo. Estou falando em termos de análise narrativa mesmo. A gente nota uma predominância do tempo cronológico, mas também existe esse tempo psicológico, que é meio suscitado pela lembrança das personagens. Só que a predominância é a cronologia, né? É aquele tempo que tem começo, meio e fim, e o que vai constituir um enredo em algo linear, né? É aquele enredo que você tem marcadamente, né? O início da história, você tem o desenvolvimento e você tem o desfecho, e que vai ao encontro também da configuração da narrativa tradicional, né? Eu acho que é interessante também nessa obra, essa já é a sexta obra que a gente está gravando o podcast, então a gente já leu 5 livros antes desse, e é uma obra que conversa muito com outros livros que a gente já leu, por exemplo, O Quarto de Despejo, da Carolina de Jesus, que também é uma mulher negra que escreve, então ela conta a história dela na periferia de São Paulo, e também Eles Não Usam Black Tie, que é a periferia do Rio de Janeiro. Então, são histórias. A gente falta algumas obras ainda para a gente ler, mas acho interessante que os candidatos que forem prestar o vestibular, depois de terminar de ler todos esses livros, 10 livros, fazer uma análise também do que uma obra conversa com a outra, né? A gente já consegue enxergar. Uma outra, assim, porque dá para notar que os lugares onde elas foram colocadas, por exemplo, a gente tem um subúrbio do Rio de Janeiro em algumas épocas temporais, assim, a gente vê alguns universos paralelos, mas que parecem a evolução desses pontos, né? O Campo Morro, Eles Não Usam Black Tie, quanto essa vila de Clara dos Anjos, elas não são a mesma, né? Não tem nada que se refere a isso, mas que elas têm pontos em comuns a vilas, né? Tanto quanto na minha infância, eu também morei numa vila assim, no interior de São Paulo, onde você tinha, as casas eram mais simples, as pessoas eram mais, os vizinhos eram mais unidos, as pessoas, elas davam muito palpite uns na vida dos outros. E você tinha esse narrador intruso, é uma personagem muito marcante nesse livro também, porque ele é como se fosse a vizinha que estivesse observando de longe, contando a história para sua sobrinha e dando palpite porque não consegue aguentar de ver os fatos narrados sem colocar a sua opinião. E é mais ou menos assim que eu tenho encontrado referências dentro dessas obras, né? Quem sabe vocês não exatamente acham alguma coisa parecida assim também. Não, exatamente, né? Inclusive, Quarto de Despejo poderia ter acontecido nesse contexto, né? E vice-versa, nós percebemos isso. E também, essa questão mesmo dessa marcação, né? Que sempre do narrador intruso é muito interessante, porque de fato parece aquela vizinha que fica olhando aquelas situações todas que acontecem, porque o narrador, de certa forma, ele cria aí uma aproximação com o leitor, né? É como se ele estivesse contando um caos, digamos assim, para o leitor. E ele demonstra, né? Isso que é interessante também. Ele demonstra bastante sua indignação, né? Porque ele utiliza vários adjetivos, assim, bem pejorativos para se tratar, por exemplo, do Cassi, né? Ele, nas descrições da periferia, ele também não economiza nos adjetivos, né? Ele sempre vai expor as mazelas pelas quais aquelas pessoas passam. Então, acho bem interessante essa configuração do narrador também, desse narrador que, ao mesmo tempo, é onisciente e intruso. Júnior, é isso.
Obrigada pela sua análise, pela sua disponibilidade de conversar com a gente, mesmo que as nossas perguntas não sejam lá aquelas coisas, mas a gente está adorando fazer esse projeto, porque a gente lê o livro e tem alguém para nos ajudar a entender melhor a história. Para sempre abrir a nossa mente um pouco mais. Então, muito obrigada por ter participado do nosso podcast. Eu agradeço bastante a vocês pelo convite, as perguntas foram ótimas e quando puder estamos aí. Tranquilo então, Julia. E a todos que estão nos escutando agora, a gente vai fazer o sorteio, né? A gente vai disponibilizar aqui o link na descrição desse podcast, você vai encontrar também numa matéria no site da Folha, o link para você participar do sorteio do livro Pai... Aí eu falo quarto de despejo. Não, esse é Clara dos Anjos. Clara dos Anjos. A gente vai sortear a Clara dos Anjos. E participe também do nosso grupo lá no Telegram. A gente tem esse grupo formado Clube de Leitura Vestibular da UEL 2021-2022, que é onde a gente disponibiliza também os links desses podcasts, das obras anteriores que já foram analisadas. Já coloca o tema que vai ser da obra seguinte para você acompanhar na leitura também, mandar suas perguntas, suas dúvidas, e a gente está lá para responder e para ajudar vocês no que for, tá bom? Se ajudar hoje mesmo, a gente já mandou link pro domínio público, pro livro Carlos Anjos, para o pessoal ler, então assim, é um canal para a gente interagir, porque a ideia é ser um clube de leitura mesmo, né? Então o podcast é só... um pedacinho desse clube que acho que a gente quer que vocês participam mais. É só quando a gente convida alguém que sabe muito, muito, muito mais sobre o assunto para nos dar aquela luz. É. E como prometido, agora vou anunciar a grande ganhadora do livro A Palavra Alga que estávamos sorteando. Quem foi a felizada desse podcast é a Érica Camille de Castilho. Ela vai prestar vestibular para serviço social. Ô, Érica, parabéns. E vou deixar aqui disponível para você na portaria da Folha de Londrina o seu exemplar de A Palavra Algo, de Lucy Collins. Um grande beijo, parabéns e muito boa sorte no vestibular. Um abraço. Júnior, obrigadão, viu? Muito obrigada, Júnior. Um prazer tê-lo aqui. Eu que agradeço. Até mais. Um abraço. Tchau. Até mais. Tchau.